E sejam bem-vindos a mais um vídeo de Princípios de Economia Austríaca. E nessa aula de hoje, né, a gente vai fazer um apanhado das principais escolas de economia no debate econômico. Isso não pretende ser um curso de HPE, na realidade, esse é um slide da pós-graduação de Escola Austríaca de Economia que eu peguei do professor Christian von Boom, certo? Eu não, obviamente que eu não vou ficar compartilhando aqui o material exclusivo da PGA com vocês, mas esse PowerPoint, na verdade, foi um apanhado, certo? Por parte desse professor, Christian von Boom, que eu acabei dando uma revisada e adicionada de algumas coisas, mas assim, coisa bem simples, só pra, até mesmo para poupar trabalho, já pedindo desculpa por isso. E fazer um apanhado geral para a gente entender o posicionamento da escola austríaca dentro do debate econômico, tá certo? Eu ainda não tive a minha matéria de macro 2 dentro da faculdade, tá certo? A matéria de macro avançada, então eu não vou. Eu não, vai ter algumas coisas que eu vou passar um pouco mais superficialmente, tá certo? Eu tenho aí o livro do Blanchard. Comprei a mídia física dele, mas, né, como eu tô lendo trocentos livros, ainda não cheguei a abordar esse livro ainda. Até porque tenho o quê? Três livros de microeconomia. Tenho o Mankiw, que é um livro mais introdutório. Tenho o Varian, que já tá entre o intermediário e o introdutório. Tenho o Nicholson. Tenho tudo isso de manual de microeconomia para ler. Né, o Mankiw eu dei uma parada porque eu estava lendo alguns outros livros de economia austríaca, eu tenho que retomar ele. O Varian também estava lendo. Então, assim, tem muita coisa que eu ainda estou pendente, que não dá para abordar ainda direto o Blanchard. Eu vou fazer um curso de introdução em princípio de macroeconomia. Vai ser um curso bem rápido, que eu vou tratar mais o meu caderno de macro 1 e algumas outras escolas que não foram abordadas durante essa matéria. Vai ser um curso bem para realmente ter uma noção geral dos modelos. Até porque nos cursos de economia, as matérias de macro elas são muito menos intensivas em cálculo do que micro, então realmente a gente vai focar mesmo hardcore mesmo em micro, tá certo? Em macro a gente vai só entender os modelos de maneira geral. E eu também vou trazer depois o de macro 2, tá? Então, para quem quer cursar economia ou quem quer ter uma compreensão mais completa de economia e não se focar só na escola austríaca de economia e não quiser fazer uma faculdade disso, eu tô compartilhando conhecimento com vocês, o máximo de conhecimento possível. Também tem um projeto aí com o Tuca que eu não vou falar porque ainda não tem nada resolvido. Foi mais alguns comentários que a gente fez. Mas tem muita coisa bacana aí pela frente e eu não esqueci do nosso curso de micro. Eu vou pegar tudo aquilo que ficou pendente e vou focar nisso. Mas primeiro quero terminar esse curso de Princípios de Economia Austríaca, que na minha visão também é tão importante quanto, tá ok? E tá que esse curso também tá menos avançado que o curso de micro. Então eu tô dando uma atenção especial, até porque eu perdi os arquivos e coisa e tal, tá certo? Então, sem mais delongas, vamos começar. As escolas de economia. Os economistas divergem em diversos aspectos. Entre os principais aspectos que eles discordam, temos o destaque da metodologia, que a gente já abordou na primeira aula, que se relaciona muito ao debate epistemológico. A metodologia ela pode ser matemática ou pode ser só da lógica dedutiva verbal e não uma lógica matemática, que em essência é realmente a mesma coisa, só que a lógica verbal ela é mais literária do que simbólica. Tá certo? Ela é mais de fácil compreensão pelo senso comum também. Tipos de modelo matemático. E ela também a lógica verbal, principalmente dada todas as complexidades da fenomenologia que a gente analisa, ela consegue analisar esse ambiente de incerteza genuína e de verdades que não são objetivamente quantificáveis, tá certo? Então a gente consegue, através de cláusulas como ceteris paribus e outras ferramentas mentais, a gente consegue entender que na economia real existem forças que podem contrabalancear os resultados e variáveis inesperadas, tá certo? Então, dentro de todo esse ambiente de incerteza genuína, a gente consegue analisar aquilo que há de mais fundamental através da lógica verbal, exatamente porque ela abre precedente dentro da metodologia praxeológica, para a gente compreender, independente do ruído, as coisas e sem fazer simplificações irrealistas,
como acabam sendo em caso de muitos modelos matemáticos, tá? Então, por isso que a metodologia da escola austríaca, ela prefere um pouco mais a lógica verbal, apesar de novos austríacos, e aí nisso eu até me incluo, tendem a preferir também adicionar alguns elementos dos modelos neoclássicos, mais para caso de explicação de ferramentas auxiliares de compreensão do que a metodologia propriamente dita. Priorizar a teoria e empiria, né? As teorias acadêmicas, tanto ortodoxas quanto as heterodoxas, mais padrão, elas tendem a focar realmente em tratar a economia como uma ciência natural, que a gente já viu o problema na aula anterior, né? Não vou ficar me estendendo muito sobre isso. Eu quero avançar um pouco a discussão. E aí elas, como querem tratar a economia como uma ciência natural, elas tendem a preferir muito mais a priorização da empiria do que a chamada economia literária e teórica, mesmo que seja uma teorização matemática, como geralmente é o caso da economia neoclássica, que depois ela passa a ser utilizada como ferramenta de análise de mercados. Mas ainda assim, a metodologia matemática, ela não pode ser testada em si, porque ela é condição sine qua non para a compreensão dos fenômenos empíricos dentro da metodologia acadêmica predominante. Hipóteses. Assim como a praxeologia é a metodologia de compreensão dos fenômenos empíricos pela própria escola austríaca, né? Hipóteses acerca do comportamento dos agentes. Então, as hipóteses dos neoclássicos geralmente são umas hipóteses, como a gente viu nos cursos de microeconomia, vocês conseguem ter esse peso um pouco melhor tendo assistido o meu curso de microeconomia. Por mais que ele esteja incompleto, esteja ainda faltando alguns vídeos que eu ainda vou lançar, são alguns vídeos mais de corolários. Aquilo que é de mais essencial já foi abordado, eu vou abordar só a incerteza nightiana, a questão de preferência temporal, né, do mercado intertemporal, vou tratar o modelo neoclássico do mercado de empréstimo, fronteiras da microeconomia, aí vou tratar algumas outras falhas de mercado como informação assimétrica, a teoria da escolha pública, que vai tratar de falhas de governo, né? Vou dar um apanhado geral aí nessa parte de fronteiras de microeconomia. E eu ainda não sei se eu vou abordar isso no curso de microeconomia 1, o básico 1, que é o mercado de tecnologia e da informação. Eu vou fazer isso como um episódio totalmente separado, que provavelmente eu vou colocar aí no curso de micro 2, que já vai envolver um pouco mais de cálculo, e a gente vai ficar um pouco mais dentro do curso, um pouco mais familiarizado com essa terminologia matemática. Então, quem quer entender microeconomia de maneira geral, sem ser um especialista, sem ser um economista, para quem não é economista, a partir de agora eu já vou começar a fazer isso. Recomendo apenas o básico 1, que é o curso de microeconomia 1. Só isso, que é o que todo estudante de ADM mesmo e de áreas relacionadas à economia, contabilidade, etc., precisam saber, tá? A microeconomia 2, o curso básico 2, eu vou fazer só para quem é economista mesmo. Inclusive, eu acredito que eu vou fazer ele só pago mesmo, tá? Porque eu vou fazer um material bem separado, bem trabalhado. Claro que os últimos vídeos da série de microeconomia foram super bem trabalhados, mas ainda mais bem trabalhados, tá? Então vai ser um curso bem intensivo para quem quer ser economista mesmo, tá? Então a parte básica pro povão vai ser o que vai estar tá aí no básico 1, tá? Provavelmente básico 2 eu vou já até vender, já vou ter mudado de paradigma um pouco. Acerca dos comportamentos dos agentes, então a gente tem aquelas simplifying assumptions, né, como diz lá no MIT, as suposições simplificadoras sobre o comportamento dos agentes que a gente já viu na microeconomia, principalmente na teoria do consumidor, do comportamento de maximização de um consumo material, de mais sempre ser melhor, de você atingir uma curva de utilidade mais alta quando você tem um padrão de consumo mais alto, de combinação de dois bens, certo? Então você já tem algumas suposições simplificadoras. Certo? Como, por exemplo, no caso da restrição orçamentária, você teria uma perfeita divisibilidade dos dois bens na questão do custo de oportunidade. Aí você tem uma reta que você consegue ligar todos os pontos porque você tem essa divisibilidade perfeita, certo? Infinitamente, que você pode infinitesimalmente dividir os bens em relação aos outros, né, dentro dos preços relativos. Acerca da informação disponível, então geralmente dentro do modelo neoclássico padrão, você tem uma informação perfeita na qual todos os agentes sabem todas as informações do mercado relevante para a coordenação dos seus planos com os dos demais agentes, porque essa é a condição sine qua non para que o equilíbrio seja atingido, certo? Não é um espantalho da economia neoclássica, mas é justamente uma condição necessária para a coordenação de todos os planos.
E depois, na questão da informação assimétrica, ela passa a ser um pressuposto. É, a questão das expectativas também, quando você tem umas expectativas sobre a política monetária futura e como isso vai afetar a eficácia da política monetária, então você já tem esses pressupostos, certo? Essas hipóteses que já são adotadas de antemão. No caso da escola austríaca, a gente já tem a hipótese do conhecimento imperfeito, baseada no reconhecimento da própria limitação da capacidade humana de aquisição de conhecimento, uma reflexão geral sobre epistemologia, tá certo? Sobre a ação propositada e por aí vai, né? Mais que a ação propositada, ela é mais um framework analítico, um quadro analítico necessário para a compreensão da fenomenologia social do que uma hipótese, né? Mas aí, por outro lado, a gente também tem as hipóteses da escola austríaca, principalmente em relação ao cenário que a gente se encontra. Muitas vezes a gente usa até mesmo hipóteses neoclássicas como ceteris paribus, mantendo tudo inalterado, para estudar a inter-relação de duas variáveis e por aí vai. Acerca das expectativas, como falei, né? O exemplo das expectativas racionais, suposições simplificadoras, isso também tem a ver com a questão do comportamento, é um dos tipos, né? Suposições simplificadoras pode ser tanto em relação ao comportamento quanto ao mercado em geral. Quando você fala, por exemplo, dentro do modelo neoclássico, que tem várias situações de mercado, como monopólio, oligopólio, competição monopolística, você já tem uma pressuposição de quantidade de compradores e vendedores, enfim, tem várias coisas. É sobre a curva de demanda das firmas, que é a demanda residual, tem várias posições. E as conclusões que são provenientes desses dois aspectos anteriores, né? Intervencionismo ou socialismo, que seria a planificação completa da economia, ou livre mercado. Ainda que as divergências entre os economistas possam ser mais ou menos abrangentes e mais ou menos fundamentais, gerais ou específicas, podemos selecionar algumas linhas de pensamento predominantes. Muitos aspectos separam essas escolas, mas podemos resumir boa parte das divergências analisando as curvas de oferta pressupostas por cada uma dessas escolas, né? Porque isso daqui vai afetar, as conclusões geralmente são afetadas pelas curvas de oferta dessas escolas, porque tem a ver com a limitação da produção, tá certo? E quando a gente fala, por exemplo, que o fato de uma ausente teoria do capital na teoria neoclássica, até porque a versão neoclássica da teoria do capital era defeituosa, e isso já foi observado pelo Paul Samuelson, inclusive foi debatido se a teoria austríaca e a teoria neoclássica eram a mesma teoria do capital, que eu já mostrei que não, num artigo Resposta ao Favro, em que ele quis refutar a teoria austríaca dos ciclos econômicos, refutando a teoria do capital, só que a refutação da teoria do capital dele era a variante neoclássica e não a austríaca, né? Enfim, a gente não vai ficar revivendo esse debate. Quem quer ver, até a tréplica que ele fez lá na live do Enredo já tem um parágrafozinho no texto mostrando o erro dele, certo? Mas enfim, a gente tem essas divergências em relação às curvas das ofertas, curva de oferta de cada teoria, e isso vai refletir nas próprias conclusões sobre, por exemplo, eficácia de política monetária no caso da macroeconomia, na eficácia da política fiscal de aumento de gastos em relação à capacidade ociosa das firmas, à limitação temporal da produção ser ou não levada em consideração. Eu cheguei a falar isso em vários vídeos aí anteriores, que vocês podem ver no canal. Talvez eu coloque aí na descrição se eu achar o vídeo específico em que eu trato desse assunto, da questão da estrutura do capital em relação ao. Ou foi numa live do Enredo, agora eu não lembro, mano. Questão da limitação temporal da estrutura do capital, acho que foi numa live do Enredo. Eu vou tentar achar o trecho depois. Mas enfim, vamos lá. Ainda que contenham, não contenham toda a informação para escrever uma escola, as curvas de oferta fazem um resumo de algumas das principais características da maioria, mas não de todas as escolas da economia. Essa aula não será nem de perto. Ah, isso daí fui eu que coloquei, né? Um curso completo de história do pensamento econômico, HPE, porém resumirá as principais escolas de pensamento no debate em geral, que serão discutidas ao longo desse curso de princípio, com exceção dos proto-austríacos que vieram antes dos fisiocratas e clássicos, que serão abordados posteriormente. Aí eu tenho essa ideia de fazer com o Tucano uma parte separada só de HPE. Então vamos lá, principais escolas de economia. Eu tô batendo na tecla do teclado mecânico, né? Eu devia estar usando o teclado sem fio, mas enfim. Uma breve descrição das desavenças entre economistas. A gente tem aí o Keynes e Hayek,
neoclássicos e os clássicos e o Marx e também os neoclássicos, assim, por conta da divergência da teoria do valor, né? Eles têm essa divergência entre os clássicos, mas algumas coisas são muito similares, apesar do Smith ele ter uma noção mais de processo de mercado do que equilíbrio de mercado, ele tem mais uma visão de tendência ao equilíbrio, e isso eu cheguei a ver no Riqueza das Nações, até onde eu li no exato momento. E os neoclássicos, ele já tem uma visão de uma análise a partir do equilíbrio efetivamente atingido, já partindo do pressuposto que o equilíbrio já foi atingido. É claro, se você está vendo aqui que o Karl Menger, esse daqui eu acho que é o Walras, é o Jevons, e esse daqui é o Menger. E o Menger, ele já era da escola austríaca, ele já foi o pai fundador da escola austríaca, com influência dos escolásticos tardios, né, que tinha influência na filosofia clássica. E o Menger, ele já era um subjetivista já mais adequado à metodologia austríaca de lógica verbal em relação em detrimento do uso da matemática, conforme os dois aqui teorizaram. O Walras com um modelo de equilíbrio geral que a gente estudou no curso de micro, e o Jevons com o estudo de equilíbrios parciais, tá certo? E aqui os clássicos, eles tinham mais uma análise, principalmente o Smith. O Ricardo nem tanto, mas principalmente o Smith, ele tinha uma visão muito baseada em observações do mercado em si, e ele queria tirar uma certa universalidade da contingência. Então ele tinha muito, parece-me que, por exemplo, a divisão do trabalho, ela me parece ser mais eficiente porque o número de quantidade de mercadorias produzidas é X. Quando você tem um artesão que passa por todas as etapas do processo produtivo, e ela é X2 quando você tem a divisão do trabalho especializada, e X2 ele dá um número que é absurdamente superior ao X1. Então parece-me que a divisão do trabalho, ela aumenta a eficiência na produção de bens e serviços da sociedade, né? Mais uma coisa que tanto os clássicos quanto o Marx vinham de correto é que a quantidade de bens produzidos, ela era infinitamente não, a quantidade de bens produzidos por uma sociedade, isso é, no caso do Marx, na terminologia marxiana, né, uma coleção de mercadorias, a riqueza das nações residia na capacidade da sociedade de fornecer bens e serviços, né? Agora o Marx, em relação aos clássicos, ele já tinha a metodologia dele, que era a teoria da história dele, o materialismo histórico-dialético, em que ele buscava as contradições do sistema baseada na luta de classes, que na visão de Marx era o próprio motor da história, que trocava entre os sistemas econômicos, certo? E por conta até de algumas inconsistências do próprio sistema marxista, ele chegava a conclusões de que essas inconsistências eram do próprio sistema capitalista e eram os germes da própria destruição do sistema capitalista, que ia cair em várias crises por ausência de demanda agregada. E nisso, Marx e o Keynes, eles andam de lado a lado, né? E que essa carência de demanda agregada por conta da lei de ferro dos salários e do empobrecimento progressivo dos proletários ia levar ao fim do capitalismo. E aí alguma coisa seria colocada no lugar dele, e de acordo com a teoria da história do Marx, seria o socialismo, que seria necessariamente superior ao capitalismo por estar localizado posteriormente dentro do sistema marxista de evolução histórica. E então, de maneira geral, tem várias desavenças entre as principais escolas de pensamento econômico, né? Os keynesianos, eles partem de uma análise também matemática, porque o Keynes, ele era aluno do Marshall e foi um péssimo aluno, diga-se de passagem. Ele fez um curso extremamente básico, e aí já fui tirando algumas conclusões baseadas na experiência dele do mercado financeiro e com pouco conhecimento sobre economia, certo? E principalmente sobre a questão da estrutura produtiva, estrutura de capital da sociedade, né? Ele subestimava muito as limitações, tanto temporais quanto de recursos, para finalizar os projetos de maior prazo que geram mais emprego, né? Escola clássica. O pensamento econômico clássico, ainda que utilizando ferramental matemático rudimentar, partiu do que hoje entendemos como fluxo circular da renda. Ah, só mais uma coisa, voltando aqui nesse slide, tá? A questão do erro do Marx, tanto do Keynes quanto a deficiência da demanda agregada, não em relação ao remédio, mas o próprio diagnóstico de cada um dos dois, ela vai ser perfeitamente refutada dentro da teoria de processo de mercado. Inclusive, algumas críticas serão feitas ao Joseph Schumpeter também. Eu vou tentar sintetizar aqui do livro do Kirchner dentro da aula sobre o processo de mercado, que provavelmente vai ser a próxima. E
A teoria do capital também, a teoria austríaca do capital, e em boa parte também a micro neoclássica conseguem desmentir muitas falácias anticapitalistas dos marxistas, tá? Então vai ficar muito bacana de entender isso quando a gente começar a entrar em teoria do capital e processo de mercado, tá? Tudo vai ficar muito mais claro quando a gente abordar esses assuntos. Um dos primeiros rudimentos desse fluxo foi representado pelos fisiocratas, na escola francesa. O próprio Cantillon, no livro, né, Ensaio sobre a Natureza do Comércio Geral, ele tem um modelo rudimentar de um fluxo circular da renda também. Um dos exponentes era François Quesnay, que apresentou seu Tableau Économique. O Richard Cantillon também foi um desses expoentes. Isso daqui foi o que eu coloquei com a noção rudimentar, porque eu estava lendo esse livro quando eu fiz os slides. Os diversos economistas clássicos, entre eles Smith, Ricardo, Malthus, Say, John Stuart Mill, que eu não gosto tanto assim, entre outros, tinham suas divergências, mas acreditavam fundamentalmente nas forças de mercado, oferta e demanda, chegando a equilíbrios via preços, né? No caso, já os clássicos, eles não acreditavam muito, pelo menos Smith, não acreditava muito que o equilíbrio é efetivamente atingido, mas que existia essa tendência à coordenação. Claro que ele não usava termos austríacos, mas ele já tratava do mercado muito mais como um processo também, se referindo ao equilíbrio de longo prazo, é sempre equilíbrio de longo prazo, principalmente no modelo neoclássico. Diferente de Smith, Ricardo, Malthus e outros clássicos que defendiam a teoria do valor trabalho, ou seja, possuía uma noção de valor utilitário. Isso daqui foi com a leitura que a gente fez do livro do Say, Tratado de Economia Política, no canal do Enrido, também recomendo, amigo meu. A gente fez uma leitura comentada do livro de Say. E lá vocês vão ter uma noção mais completa de que o valor de uso objetivo já ainda era uma questão objetiva na visão do Say, mas ele já tinha uma visão utilitária do valor e não uma visão tripla como a de Smith e Ricardo, em que fundamentalmente todos esses valores eram referentes ao valor de o valor trabalho, tá? Principalmente na questão da formação de preços, já que essa é a função da teoria do valor econômico. No Smith, ele trata o trabalho como um termo polissêmico, certo? Então ele fala das várias semânticas do termo valor dentro da economia. E todos eles, os clássicos, são incapazes de resolver o paradoxo água diamante. Maior parte dos economistas clássicos e Marx, ao defender a teoria do valor trabalho, afirmavam que a fonte do valor de toda a mercadoria, o bem produzido no mercado, pelo menos aqui da qual derivava os preços, derivava o tempo de trabalho empregado nessa construção. E já no Marx, o avanço, entre aspas, porque na minha visão é um retrocesso ainda maior, seria do tempo de trabalho socialmente necessário para a fabricação da mercadoria. Certo? Então ele coloca essa visão do trabalho como uma relação social. Só que a relação social, em última análise, ela parte de ações individuais. Tá certo? Então essa questão de entrar nesse holismo metodológico, nesse coletivismo, devido, como a gente já tratou na aula anterior, a ser uma afronta contra a natureza ontológica do objeto de estudo, isso é, a natureza do ser do objeto de estudo. Não é um avanço, mas é justamente um atraso, né? Justamente um retrocesso. A maior parte dos economistas clássicos e Marx, blá, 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 tá, tá, tá. Né, o trabalho era a origem de todo valor, pois o trabalho transformava insumos em produtos finais que possuíam um maior valor. Contudo, a teoria do valor serve para explicar os preços. Esse é o objetivo da teoria do valor econômico. A teoria do valor clássica, ao tentar explicar os preços através de custos de produção, muitas vezes explicava disparidades do preço de custo, disparidades do preço de custo com os praticados no mercado por flutuações de demanda e caracterizando-as como exógenas, a qual o equilíbrio de longo prazo tenderia a eliminar. Mas essa é a grande questão. Ela carece de uma universalidade na capacidade de explicação do preço de mercado, ao tratar a demanda como exógena. Então, para uma teoria de valor ela ser completa, isso inclusive eu acho que eu li no Vário, não, no Nicholson, que é o manual de microeconomia da USP, que a USP usa, no caso. No Nicholson ele trata isso bem, que ele fala que por conta dessa carência de um tratamento adequado ao papel da demanda na formação dos preços dentro do mercado, a teoria de valor dos clássicos ela era deficiente para explicar em completude como o valor econômico determinava os preços, certo?
E é evidente, claro, que conforme o processo empresarial vai ocorrendo, conforme mais empresas entram no mercado, tende a ter uma equalização entre a valoração de mercado dos fatores e insumos de produção e os bens de consumo final, conforme a demanda pelo bem de consumo é atendida. Certo? E aí são criados novos mercados, porque conforme você tem um aumento de produtividade, essa é a lei de Say, verdadeira, não distorcida. Conforme você tem um aumento da produtividade em alguns setores da economia, em alguns mercados, a demanda devido ao aumento da renda real proveniente desse aumento de produtividade, ela é disponibilizada para compra de novos produtos, para que anteriormente não seriam lucrativos, porque outras necessidades mais urgentes deveriam ser atendidas, tá? Então, quando você tem esse aumento da produtividade, você possibilita que surja demanda para novos mercados. Essa é a lei de Say, não é que você vai ofertar um produto no mercado e ele automaticamente vai ser vendido, como o Keynes acreditava, que era a lei de Say. E aí ele quis inverter, que ao demandar um produto, automaticamente a oferta vai suprir essa demanda, independente das limitações da estrutura de capital. Então vamos lá. E do tempo de produção, né? Contudo, como a teoria do valor serve para explicar preços, a teoria de valor clássica, ao tentarem explicar através de preços, blá blá blá, tá, exógenas, tá. Então já falei isso daqui. A escola clássica, uma fotinho do Smith, o pai zoeiro da economia. Esses equilíbrios levariam a uma alocação ótima dos recursos da economia, melhorando o bem-estar geral. Isso se manifesta na simbologia. Ah, simbologia. Isso daqui, cara, o Smith ele não dá nenhuma grande ênfase nisso daqui no livro. Todo o livro dele é uma explicação baseada em observações empíricas do mercado, por mais que não tenha um método definido. Tá? Não tem um dogmatismo, sabe? Cara, professor de HPE, é impressionante como eles chamam esses autores de dogmático. Aí você vai ler o livro do cara e não tem absolutamente nada a ver, sabe? Porque simplesmente estão usando a base da crítica do Marx e não a própria obra do autor para tratar do economista clássico. Eles se baseiam na crítica da economia política do Marx, se baseiam no Capital e não na obra do próprio autor, certo? Professor de HPE no Brasil é foda, cara. Mas enfim, é uma simbologia de mãe invisível, não é uma explicação baseada na figura da mão invisível do mercado, que o mercado se autoajusta porque tem uma mão invisível. Ai, como os liberais são bobinhos, idiotas. Não. O mercado se autoajusta porque existem os mecanismos e incentivos necessários para que os planos dos agentes se coordenem. A gente vai entender isso melhor em processo de mercado. Eu tenho um áudio artigo lendo um texto que eu escrevi no Medium falando exatamente sobre o processo de mercado. Próxima aula também vai ser sobre isso e a gente vai entender um pouco mais com riquezas de detalhes a questão do processo de mercado. Tá certo? E com metodologia não vai ser que nem o Smith que faz meramente observações e observa essa tendência à coordenação, certo? Mas o Smith ele não acreditava cegamente que o mercado era um deus, que tinha uma mão invisível. Isso daí é só uma simbologia que ele faz, uma analogia que ele faz, tá certo? Para que ele desperte no leitor, né, essa compreensão do papel coordenativo dos preços no mercado, né? Não existe nada de místico nisso. Quem atribui misticismo a isso é marxista analfabeto econômico, que é até um pleonasmo. Smith e seus sucessores imediatos, como Ricardo, continuaram lutando para descobrir uma forma de descrever a relação entre valor e preço. Para Smith, o valor significava, com frequência, o valor de uso, enquanto o preço representava seu valor de troca. Lembrando que o que está aqui não é só o que o Christian colocou, tá? O professor da PGA. Tem coisa aqui que também, além de ser insight meu, é coisa que eu peguei do Nicholson, tá? Do manual de microeconomia do Nicholson, tá? Então tem muita coisa, às vezes, que é até transcrição ou ressignificação direta do Nicholson, tá? Acredito que isso daqui seja uma dessas coisas. É uma dessas coisas, isso mesmo. O valor significava com frequência o valor de uso, enquanto o preço representava o seu valor de troca. O Nicholson tá 100%, tá? Eu tô lendo o livro do Adam Smith e a representação dele dos clássicos e dos erros dos clássicos é perfeita.
Quanto seu preço e valor de troca, a distinção entre esses dois conceitos foi ilustrada pelo paradoxo água-diamante, que verificava que a água, tão essencial à vida, não possuía valor algum, enquanto o diamante, quase nulo de valor de uso, era valioso. Segundo os clássicos, isso implicava uma relação inversa do valor de uso e troca desses dois bens, de modo que o primeiro possuía um grande valor de uso e baixo valor de troca, a água, e o segundo, o inverso. Essa exposição é bastante insatisfatória, e o tratamento das flutuações de preço como exógenas são um sintoma claro dessa incapacidade de estabelecer o princípio geral do valor econômico por parte dos clássicos, a incapacidade de explicar os preços completamente, né? Se focavam mais no longo prazo e não se preocupavam com o curto. E é o que uma crítica que o Henry Hazlitt faz no livro A Economia numa Única Lição, quando ele fala que a boa economia ela tende a verificar não só os efeitos explícitos como os ocultos, e não só os ocultos como também os explícitos. Então, um bom economista ele vai ver não só esses dois efeitos, como também o curto, médio e longo prazo. Ele não vai ver só o curto ou só o longo prazo. Ele vai ver os dois, entende? A boa economia ela reside justamente em tentar observar os efeitos que o senso comum não observa, mas sem deixar de observar os efeitos óbvios, entende? A grande deficiência dos clássicos é que eles sempre focavam muito no longo prazo. E dos intervencionistas, que eles focam muito no curto prazo, principalmente os inflacionistas, né? E eles completamente ignoram o longo prazo, né? Ah, a longo prazo estaremos todos mortos. Realmente, se a gente continuar aplicando as políticas keynesianas, estaremos mesmo. E o longo prazo já chegou, meu amigo. Principalmente agora com as políticas que foram adotadas lá atrás de renda mínima durante a pandemia, de renda de auxílio emergencial, e a gente tá vendo o preço inclusive do IPCA, que é tratado pela MMT como algo que não necessariamente varia com a variação da oferta monetária, sendo afetados diretamente pelo aumento do consumo da cesta que compõe o IPCA. Então, assim, só não vê quem não quer. É negacionismo econômico, né? Que essa galera da MMT tá fazendo. É wishful thinking. O cara quer porque quer acreditar que ele pode imprimir dinheiro e que o país não vai quebrar, né? Realmente, o Estado não vai, mas o país, as pessoas realmente vão se fuder com essa gastança desenfreada, né? Aí você vê esquerdista falando, ah, não, porque você tá tirando vidas, genocídio, com base nesses interesses rentistas em aumentar os juros para ir para renda fixa e que não sei o quê, mas você tá literalmente matando milhares de pessoas, gerando desemprego com esse consumo de capital, que a longo prazo tudo que ele vai gerar é mais desemprego, porque você está criando uma alocação de capital que é insustentável a longo prazo, porque os recursos não monetários da economia não comportam essa expansão para que ela seja completa. Aliás, a médio e longo prazo não se sustenta, né? E isso gera mais desemprego. E se você vai aplicar reflação, você pode acabar até criando inflação inercial, que é uma economia indexada, que você vai gerar um problema ainda maior e pode até descolar. Isso já aconteceu no Brasil. As funções da moeda, como unidade de conta e meio de troca, que a moeda é usada como meio de troca, mas não pode ser utilizada como moeda de troca. Quer dizer, caralho, eu viajei agora, meu cérebro bugou. Ela é usada como moeda de troca, mas não pode ser usada como unidade de conta. E aí, por exemplo, a gente tinha o caso das ORTNs, que eram as obrigações com o Tesouro Nacional, que eram utilizadas como unidade de conta. Acho que eram títulos de renda fixa na época, não vou me recordar, eu li isso no Simmons. Eu sempre uso isso de exemplo, né? Então, se você vai aplicando reflação, você tende a distorcer ainda mais a estrutura da economia, certo? Eu cheguei a fazer um artigo sobre isso no artigo de Tassi, que eu trato dos efeitos da reflação também. Também tem Nação Humana, se vocês quiserem. É um tratado enorme, mas depois que vocês já têm alguma casca dentro de economia austríaca, é interessante ler esse livro para ter uma noção mais geral. Tá, mas a reflação ela tende a gerar hiperinflação, alta descontrolada de preço, perda de confiança na autoridade monetária, enfim, vários problemas. Tá. Vamos lá. Economia indexada e várias outras coisas. Essa exposição é bastante insatisfatória, o tratamento das flutuações de preço como exógenas são sintoma claro, tal. Isso daí eu já li. Tá, os clássicos acreditavam que ao suprir perfeitamente a demanda, o preço convergiria ao seu preço natural, isso é, ao seu preço de custo,
E o que é, assim, apesar dos neoclássicos eles já adotarem essa visão subjetivista da economia, o que tem de análogo a isso é que no equilíbrio competitivo, isso é da concorrência perfeita, que só existe no mundinho neoclássico, o preço se iguala ao custo marginal. E aí você tem uma certa analogia do preço equivaler ao custo dentro do equilíbrio de longo prazo. E aí ele tenderia ao valor do trabalho, né? Principalmente dentro da visão marxista, que ela tende a fazer um filtro lógico de tudo aquilo que é irrelevante do ponto de vista materialista do Marx, e aí ele trata o trabalho abstrato como origem de todo o valor, que é o que teria em comum a todas as mercadorias. Mais-valia é a deficiência do valor do trabalho, mas se a renda do trabalho é o salário e as mercadorias são muito frequentemente vendidas a um preço superior a seu preço de custo, o lucro obtido do diferencial de receitas e custos só poderia se originar de uma exploração do valor do trabalho, certo? Caso a teoria clássica estivesse correta. Com efeito, os clássicos acreditavam que no equilíbrio de longo prazo os lucros tenderiam a zero, assim como no modelo neoclássico, no equilíbrio competitivo, os lucros econômicos são zero. Seus descendentes marginalistas neoclássicos, apesar de refutar a teoria do valor do trabalho, herdaram muitas dessas conclusões de equilíbrio de longo prazo em que as quantidades demandadas e ofertadas se igualam e que o preço se iguale ao custo marginal, ou seja, o preço de equilíbrio tende aos custos, e que eu acabei de falar, e que o lucro econômico se anule sob o modelo de concorrência perfeita, ou seja, equilíbrio competitivo, pelo foco praticamente exclusivo no valor do trabalho e no valor de troca. E, portanto, carecendo de uma teoria de valor de uso completa, tanto os clássicos quanto os Marx foram incapazes de explicar de maneira plausível o papel da demanda, né, sobre o preço, e afirmavam que os preços de longo prazo eram determinados exclusivamente pelo custo da mão de obra empregada. E também tem alguns marxistas, cara, eu cheguei a ler até uma vez eu tava pegando uma parte sobre revolução marginalista no na Wikipédia para complementar um trabalho que eu tava fazendo na faculdade. Pois é, meu amigo, eu fui pesquisar na Wikipédia. O pior lugar para você buscar bibliografia confiável, digamos assim. Bibliografia não, bibliografia tá até ok, né? Mas você buscar porque a Wikipédia ela é feita pela própria comunidade da Wikipédia, então é óbvio que ela pode conter erros de resumo e de explicação. Mas falando que os neo... tinha um argumento falando que os neoclássicos não refutaram Marx, porque eles deixavam de considerar o papel que os custos de produção tinham no preço, sendo que a teoria do mercado de fatores de produção ela cuida especificamente disso. E lembrando que a disposição a pagar dos consumidores, e isso o próprio Smith admite, ela pode levar. Ele não fala a disposição a pagar dos consumidores, né? Ele fala demanda porque ele trata a demanda como exógena, né? Assim, sobre o efeito que ela tem nos preços, né? É um efeito exógeno passageiro. Mas ele mesmo admite que, não tendo uma demanda efetiva suficiente, o preço vai cair para baixo dos custos de produção, certo? Então, o que que vai acontecer se não houver disposição a pagar por parte dos consumidores dos preços dos custos de produção? Para liquidar os estoques, devem ser cobrados custos abaixo de custos não, é preços abaixo de custo, certo? Então, sim, todo mundo que vai ofertar um produto no mercado espera obter um ganho, espera obter um valor de mercado maior do que o valor de mercado dos insumos e fatores de produção empregados na produção daquele produto, né? Então, sim, isso é levado em consideração, inclusive pela teoria do capital, que explica como a demanda invertida da firma é determinada pela expectativa de demanda futura. Isso é a receita que a firma vai obter no futuro, já levando em consideração a incerteza genuína, né? Então, essa ideia de que os austríacos e que os neoclássicos carecem de observar o papel que o custo de produção tem sobre o preço, na realidade, é justamente o contrário. Eles percebem que, na realidade, a causalidade é inversa. Entende? Então, é uma falta de compreensão do modelo neoclássico. Você olha um cara como Gustavo Machado, que eu apelidei de Gustavo Bacher, porque eu falo que a cerveja que ele toma tem dietilenoglicol que está afetando o cérebro dele. É justamente o cara falar: ah, por que determina o equilíbrio? Sendo que qualquer manual básico de microeconomia vai falar que o que determina o equilíbrio é a equalização da quantidade ofertada e demandada, na qual todos os planos dos agentes são perfeitamente coordenados.
em que o preço vai se igualar ao custo marginal, porque a curva da oferta da firma ela é determinada pelo custo marginal, em que cada produtora marginal vai entrar enquanto o custo marginal vai se igualar ao preço que ela pode cobrar, que ela vai entrar no break-even econômico, ela fica indiferente entre ofertar esse produto ou não. Certo? Então a curva ascendente da oferta do mercado é o somatório das curvas de custo marginal de cada firma dentro desse mercado competitivo, certo? Enquanto a curva da demanda é em relação ao preço, a quantidade demandada é em relação ao preço. Então, geralmente se expressa dentro de problemas de equilíbrio neoclássico a equação da demanda em relação ao preço, certo? E aí você vai ter a quantidade demandada, tal, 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 e aí dentro dessa equação que pode ser linear ou quadrática, você vai determinar o preço a ser cobrado a determinada quantidade demandada. Tá certo? Então, o preço se iguala ao custo marginal, quantidade demandada se iguala à quantidade ofertada, certo? Então, no equilíbrio competitivo, você tem essas condições, todas essas condições. Então, o que que determina o equilíbrio? É isso. Certo? Você tem as condições de equilíbrio, com condição para a coordenação econômica, certo? Tanto para o equilíbrio competitivo quanto para outros tipos de equilíbrio. As principais expoentes eram Karl Menger, da escola austríaca, William Jevons, Leon Walras, ambos neoclássicos. Entre os anos 1850 e 1880, os economistas ficaram cientes que, para construir uma teoria de valor consistente, teriam que idealizar uma melhor teoria de valor de uso. A perspicácia desses três autores, que paralelamente tiveram a mesma conclusão, foi denotar que o valor não se tratava de um valor de uso em relação ao bem como um todo, lato sensu, mas da última unidade empregada às suas atividades, ou seja, na margem. A água é extremamente necessária à vida, porém, por ser relativamente abundante, sua necessidade é menos urgente do que se fosse relativamente mais escassa. Isso explica perfeitamente como as oscilações de oferta e demanda orientam os preços para cima e para baixo. Assim, como se você não tivesse no deserto, você teria uma quantidade X1 de água e uma quantidade X2 de diamantes, certo? Se você fosse negociar inicialmente, como a sua necessidade por água dentro do deserto é maior, você estaria disposto a abrir mão de mais diamantes para obter mais unidades marginais de água, mas conforme a sua sede fosse saciada, claro, dentro daquele período específico de tempo, porque a valoração ela muda conforme o passar do tempo, você estaria disposto a pagar menos diamante a uma unidade adicional de água. Por quê? Porque o diamante fica relativamente mais escasso em relação à água e a sua utilidade marginal, isso é, a sua satisfação adicional pelo consumo de uma garrafa adicional de água, ela é menor, já que a sua necessidade é menos urgente conforme você foi consumindo cada vez mais unidades de água, certo? E o mesmo serve para o emprego de qualquer bem na atividade econômica. Quanto mais bens você tem à disposição suprindo uma determinada necessidade, né? Principalmente quando a gente aplica a bens duráveis, tá certo? No qual você tem um suprimento de uma determinada necessidade por um período de tempo mais longo. A sua necessidade é inversamente proporcional à disponibilidade daquele recurso, certo? Porque quanto mais disponível, menos urgente é a sua necessidade, mas ela já está sendo suprida pelas unidades anteriores, certo? Então a valorização é a margem com base nisso. Então quanto mais você tem de um recurso, mais você está disposto a abrir mão dele. Porque isso é um pouco diferente em relação ao encaixe monetário. O encaixe monetário difere no sentido de que o uso da moeda em si é para adquirir outros bens e serviços, ou seja, para consumo direto, né? Não para consumo direto da moeda, mas assim para ele é um meio de troca. Então ele serve para adquirir outros bens. Então a moeda, a demanda por moeda, ela não é definida de maneira tão intuitiva quanto bens de consumo, porque a utilidade dela, ela é essencialmente diferente, porque ela serve unicamente para ser trocada por outros bens, tá certo? Então a moeda, quanto mais você tiver moeda na economia sendo utilizada e aplicada, tá certo? Mais os preços relativos dos bens que são mais demandados em relação à moeda, conforme a moeda é usada, ela é usada para demandar esses outros bens, mas ela vai sendo relativamente mais barata em relação a esses bens, então os bens encarecem, certo? Então os preços deles sobem, os preços relativos, certo? Os preços dos bens que passam a ser mais demandados. Agora, quando você aumenta a demanda por moeda, você aumenta a demanda por moeda porque você tem uma expectativa baseada nos dados passados de que essa moeda vai se valorizar e o seu poder de compra vai aumentar, entende? Então ela é explicada através da utilidade marginal, através do teorema da regressão. Por quê? A sua demanda por moeda é determinada
pelo poder de compra dela, que é relativo à escassez relativa dela, e aos preços, isso é a capacidade de compra dela no passado, certo? E a do passado também é determinada pela capacidade de compra no passado ainda mais remoto. E assim vai regredindo até o primeiro dia em que o bem de demanda mais geral do mercado passa a ser utilizado como intermediário de troca. E a divisibilidade entre os bens vai gerando esses preços relativos de um bem em relação ao outro. E os próprios preços de mercado são formados pelos preços relativos entre o bem que se torna moeda e todos os demais bens na economia, através dessa questão da divisibilidade e da disposição a pagar de cada agente baseado na valoração marginal de cada bem que possui em estoque, certo? Então é assim que surgem os preços de mercado, não é através de um suposto valor objetivo, tá? É relacionado a disposições a pagar que é diretamente afetada pela utilidade marginal, pela valoração marginal. Principalmente da valoração marginal do meio de troca em relação ao bem em questão. Beleza? Então, e essa questão do diamante, usando o diamante de moeda nessa brincadeira aqui, deu para entender até um pouco melhor essa questão. Acredito eu. Caso contrário, me pergunta no comentário, né? Essa foi minha autoavaliação, pode estar completamente equivocada. A gente discute e eu ajudo vocês, tá? Então, seguindo. Se a gente pudesse escolher entre determinado volume de água e diamante, certamente estaria disposto a pagar mais diamante por uma determinada volumetria de água, que foi o que eu expliquei agora um pouco, né? Então, beleza. Se estivesse em um deserto, do que se reduzir disso ao lado do rio. Então, aqui é um exemplo que também ajuda a ilustrar um pouco mais mentalmente, né? Escola neoclássica, você tem o Varrà, o Pareto, que é um dos melhores economistas neoclássicos, parece Paulinho, Jevons, Marshall e o Irving Fisher. O aparecimento de um instrumental matemático mais avançado, notadamente o cálculo diferencial, que foi logo empregado pela física, permitiu grandes avanços na teoria clássica. Foi possível matematizar o comportamento dos agentes pressuposto pelos clássicos. E aí surgiu a escola neoclássica, que expressava as ideias dos clássicos matematicamente e corrigindo a teoria do valor. Foi conhecida como Revolução Marginalista por analisar que agentes racionais pensam na margem, isto é, em unidades adicionais em relação ao invés de termos absolutos. Partindo da suposição de que os agentes racionais pensam na margem, isto é, comparando as unidades adicionais dos bens, né, medindo o custo-benefício marginal, criaram a análise marginal, que é, na visão neoclássica, tratada com cálculo diferencial, analisa essas decisões dos agentes pelos trade-offs que lhes são apresentados. Os principais expoentes são Pareto, Fisher e Wichsel, né, e o Marshall também, das demais gerações. Alertavam os limites das abstrações matemáticas, principalmente o Vilfredo Pareto, né, posteriormente foram ignorados pelos neoclássicos modernos. Seus estudos buscavam entender a formação de preço e valor, produção e distribuição de renda, ou seja, a microeconomia que a gente conhece hoje. Algumas contribuições mais recentes e mais sofisticadas foram vitais para a atualização e introdução dos clássicos na fronteira de pesquisa econômica, que notadamente no caso de De Broglie, que provou matematicamente a possibilidade da existência do equilíbrio geral em diversos mercados. As principais hipóteses dos clássicos neoclássicos são similares, buscam maximizar seu bem-estar, mercados são competitivos e eficientes, porém a concorrência perfeita dos neoclássicos é deficiente. Com plena informação, os preços são flexíveis. As principais conclusões do neoclássico: o equilíbrio de mercado leva à melhor alocação possível de recursos, porque ela maximiza o bem-estar. Assistam meu vídeo de economia de bem-estar, que vocês vão ter em detalhes isso daí na parte de no curso de microeconomia. O interesse individual leva os agentes a se comportarem da melhor maneira possível, do ponto de vista social também, na parte de welfare economics, vocês vão ver. Não é possível melhorar ninguém sem ter que piorar a situação de alguém para obter esse fim. É o ótimo de Pareto. Se o mercado leva a melhor alocação possível sozinho, intervenções são desnecessárias. No longo prazo, os salários reais serão iguais à produtividade marginal do trabalho. A gente viu isso na aula de mercado de fatores de produção do curso de microeconomia 1. E os lucros econômicos serão zero, com juros e taxa de lucro reais igualando a produtividade marginal do capital. Isso daqui também está no mercado de fatores. A demanda é lastreada em produção prévia. A lei diz aí, produção precede o consumo e aumento da produtividade possibilita a demanda para novos mercados. O crescimento econômico seria só uma questão de oferta. Investir para poder produzir mais no futuro. Assim, a poupança precede, né, um investimento. O investimento ele tem que ser lastreado na poupança. Senão, você não vai ter recursos na economia real
que vão respaldar o aumento da oferta de fundos para empréstimo. E aí você vai ter um ciclo econômico, que é o grande problema das políticas expansionistas. Na verdade, elas são a própria causa daquilo que elas alegam ser o remédio. Os preços equilibram os mercados e indicam oportunidades de investimento. Elevações da demanda só trazem inflação. Na visão neoclássica, né, você vai ter um aumento X na oferta monetária, você vai levar um aumento vai delta X na oferta, delta M na oferta monetária, você vai levar uma variação delta P proporcional a essa variação delta M. Isso daí o Friedman também adora, né, falar. Oferta agregada totalmente inelástica. É perfeitamente inelástica. Não é possível elevar a demanda via política fiscal, pois os agentes são racionais e não estocam moeda. Apenas é porque na visão neoclássica eles não estocam moeda, que a restrição orçamentária vai ser igual ao montante monetário destinado ao consumo. Então, eles vão maximizar sua utilidade através do máximo de consumo possível dentro da função utilidade deles, em que a função utilidade ela vai tangenciar a limitação do orçamento do consumidor. Então ele vai obter o máximo de utilidade possível gastando todo o orçamento dele, tá? Então eles não estocam moeda. Apenas expansão monetária leva a demanda, mas isso gera apenas inflação e não vai afetar o produto, não vai afetar nenhuma distorção. No caso, na estrutura de capital, né? Na visão austríaca, a gente sabe que isso daqui vai gerar uma distorção sobre os preços relativos e não uma variação sobre uma média de preços, e que a elevação de preços depende da incidência da demanda artificial e que a moeda vai distorcer as alocações de capital da sociedade, focando em investimentos de longo prazo que não podem ser completados, e isso vai gerar um bust mais pra frente, que vai levar a um reajuste de mercado dos mal investments, que são feitos em grande escala justamente pela distorção causada na oferta de recursos não monetários para esses projetos de longo prazo. A moeda é um véu que encobre a economia, produção determinada por variáveis reais, produtividade, estoque de capital de trabalho e preferências intertemporais, que a gente vai ver também com o uso do Varen no curso de microeconomia. Escola austríaca, melhor escola de economia, modéstia à parte, né? Menger, Bombaverk, Mises e Hayek são os quatro mais famosos e principais pensadores, né? Dissidência dos neoclássicos, que rejeita epistemologicamente como método a matemática na ciência econômica, mas que em sua gênese partia de hipóteses similares aos neoclássicos, porém menos simplistas, mais gerais e realistas, e chega a conclusões similares aos clássicos em muitos aspectos. As principais diferenças são: a heterogeneidade dos setores leva à existência de efeitos reais da política monetária, ou seja, afetar a estrutura de capital de produção da sociedade. O mercado não atinge, mas tende ao equilíbrio. Através do processo de mercado, os erros anteriores dos agentes levam a possibilidades de lucro para os agentes que tiverem comportamento coordenador. Isso é corrigirem as disparidades de preço através do exercício da atividade empresarial. Tá? É um processo de aprendizado e resulta da ação propositada. Esse processo é ininterrupto, tá? E da própria alimentação do conhecimento também, ele é resultante disso. Não é algo determinístico e automático ou livre de erros. Na verdade, os erros é justamente o que gera oportunidade de lucro. Formula uma teoria dos ciclos econômicos, identificando sua origem na variação da oferta de moeda, certo? Porque a variação na oferta de moeda, principalmente quando ela é estimulada a ser ofertada no mercado de fundos para empréstimo, você tem um aumento do crédito sem ter um aumento daquilo que comprar com crédito para expandir a produção. Lembrando que também, devido à limitação temporal da produção, isso é, cada etapa de produção intermediária, ela tem um tempo diferente interligado com todas as demais, interdependente com todas as demais, pela própria lei das vantagens comparativas. Vão faltar recursos para algumas dessas etapas de produção para produzir o bem de consumo final propriamente dito, entende? Então esse é o grande problema da distorção causada pela oferta monetária. E aí onde incidia essa demanda adicional criada pela essa moeda adicional, onde ela incide primeiro é nesses mercados que vão ter aumento de preços relativos. E no caso de bens inferiores e outros bens que passam a ser menos demandados e substituídos por bens superiores, você vai ter uma queda de preço porque a demanda vai diminuir em detrimento desse aumento da oferta monetária, que vai aumentar a demanda em outros setores, tá?
Por isso que é muito comum a gente identificar em alguns mercados até mesmo uma queda de preço. Possui uma teoria do capital que difere da neoclássica que foi abandonada pela ortodoxia. Enfatiza as ordens sociais, a liberdade econômica e o papel da acumulação ordenada de capital, mas isso daí é mais em relação à conclusão corolário do que propriamente a análise, não é um pressuposto. Tá? A escola austríaca ela não é ideológica porque ela foca muito mais no ceticismo e na adequação tanto do método quanto da teoria à realidade, né, ao próprio objeto de estudo em questão, certo? Não tentar adequar a realidade aos modelos, mas adequar a metodologia à própria realidade, tá certo? E tudo que as conclusões de liberalismo econômico, essas coisas são todos corolários, nunca são os pressupostos, tá certo? Não existe essa petição de princípios, essa suposta petição de princípio. Quem chama a escola austríaca de economia de ideológica provavelmente não sabe absolutamente nada sobre a escola austríaca de economia, tá? Um approach humilde, né, uma abordagem humilde acerca do conhecimento humano sobre a economia restringe fortemente a capacidade do Estado de intervir proveitosamente na economia. A gente vai entender isso melhor mais pra frente, mas eu já falei disso na primeira aula também. Aceita as limitações da realidade que são ignoradas nas pressuposições simplificadoras neoclássicas. A escola austríaca também tem a característica de ser multidisciplinar e envolver seus estudos questões ligadas à ética, à direito, à ciência política e à filosofia. As demais divergências apontadas nas aulas anteriores também são bastante importantes, que eu coloquei na tabelinha lá do Jesus Huerta de Soto. Keynesianismo, originário da Grande Depressão, iniciada com a crise de 29, reconhece a possibilidade de crises e desemprego, algo não rigorosamente previsto pelos neoclássicos, os modelos maximizadores. A minimiza a importância dos preços, porque o preço para o keynesiano ele é uma junta frouxa, o mercado ele tem que se ajustar pelas quantidades e não pelos preços, e se centra na hipótese da demanda efetiva, né? Que apenas a demanda é efetivamente realizada nas compras é a demanda que influi na economia. Ele não está errado, mas essa demanda tem que estar lastreada em produção, né? Não curvas da demanda, que são relações entre preços e quantidades baseadas numa função previamente determinada. Para Keynes, Hicks e Hansen, a saída para a crise seria elevar artificialmente a demanda e o consumo através do aumento tanto de impostos quanto dos gastos, de forma que os gastos governamentais mais que compensem a queda no consumo causada pelo peso morto dos impostos, tá? Agora, como que você vai quantificar isso? Você não vai, porque é impossível você prever todas as possibilidades de consumo e qual seria o consumo efetivamente realizado por esses consumidores cuja renda diminuiu através da taxação, né? Mas supondo que isso fosse possível, ainda assim você levaria a uma distorção alocativa, porque a alocação seria desse recurso que foi retirado seria arbitrariamente desviada pelo Estado, que geraria mais uma desutilidade do que uma utilidade propriamente dito, né? E que o aumento artificial da demanda ele nunca vai levar a um aumento da produção, porque o aumento da produção depende que sejam acumulados recursos não monetários que sejam investidos na expansão e na criação de mais processos intermediários na estrutura de capital, que a gente vai entender isso melhor na teoria de capital. Tá certo? E a gente também vai ter uma aula sobre crise de 29 que já está pronta, tá? Mas isso vai ser depois da gente abordar toda a teoria, tá? Como isso daqui é uma aula mais de HPE, mais um apanhado geral, vocês vão entender em detalhes quando a gente começar a entrar na parte de teoria do capital e processo de mercado. A época da Grande Depressão. O principal instrumento de demanda agregada era a política fiscal. Por quê? Na época do Keynes, o câmbio era fixo, então a política monetária seria contrabalanceada por medidas de variação da oferta monetária no mercado de divisas para manter o câmbio no patamar pré-definido pelo câmbio fixo. Como as preços não são tão importantes, a oferta da economia é perfeitamente elástica e limitada, né? E tem que ser, cara, porque para ela suprir perfeitamente a demanda, para a demanda gerar oferta, não tem que ter nenhuma limitação nem temporal, nem de recursos para suprir a demanda do mercado, né? Então ele tem que realmente acreditar num mundo mágico de não escassez.
Na época da Grande Depressão, Keynes chegou a diagnosticar que caso se contratasse trabalhadores para cavar buracos e depois tapá-los, já seria uma injeção de demanda capaz de tirar a economia das crises. A economia não seria capaz de se equilibrar sozinha, pois dependeria do espírito animal dos agentes, necessitando de intervenções do Estado, né? Então, dá pra ver que o cara entendia tanto de economia quanto uma criança de 2 anos que tira a meleca do nariz e come. É, assim, Keynes criou a macroeconomia, marcada pelo divórcio entre a microeconomia e instrumental utilizado para analisar flutuações cíclicas das economias como um todo. Também reflexo da incapacidade neoclássica de explicar o valor da moeda pela utilidade marginal, algo que foi resolvido por Mises na escola austríaca pelo teorema da regressão. Daí apareceu a esquizofrenia teórica, divisão entre micro e macro, e boa parte das divergências entre os economistas da atualidade. Como dizem qualquer economista como diz, né, qualquer economista com um mínimo de lucidez, existe só a microeconomia e a má economia. O investimento não necessita de poupança, só moeda. Desconsidera-se as limitações da estrutura de produção, os recursos não monetários e seu tempo de produção, assim como os recursos disponíveis para sua expansão, como eu falei. Eleva a demanda efetiva artificialmente, se enlastra na produção de bens e serviços. Devido à teoria ter sido criada em uma época que o padrão mundial era o câmbio fixo, a política fiscal é vista como mais efetiva que a monetária nesse modelo. Monetaristas: Friedman e Phelps, criadores do modelo ISLMPC, que integra a curva de Phillips num trade-off entre a taxa de juros e o produto. E a curva de Phillips passa a ser crescente. A disseminação das políticas keynesianas difundiu a estagflação, estagnação econômica acompanhada pela alta inflação. A escola monetarista, liderada por Friedman e Phelps, introduz um novo conceito que vai revolucionar a macro, as expectativas, né? A mudança do modelo ISLM para ISLMPC, integrando a curva de Phillips, com trade-off entre produto e taxa de juros, proporção direta com o produto e a inflação, passando a curva do modelo ISLM em formato ascendente. Friedman, isso daqui foi eu que passei, tá? Isso daqui não estava no slide original. Friedman, em 57, mostra que é possível se obter desenvolvimento econômico por meio de políticas de demanda. Os agentes vão passar a perceber aumento de inflação, vão reagir a esse aumento de preço, elevando seus preços, não sua produção. Isso daqui conversa muito com a ideia do Simonsen de inflação inercial e de profecias autorrealizáveis, né? De que o aumento do preço é realizado justamente pela expectativa de aumento de preços, né? Você vai ter uma economia que passa a ser indexada, no qual as variações da oferta monetária já vão levar a reajustes diretos, né, por parte dos produtores, tanto dos salários quanto dos preços dos produtos, né? Assim, políticas de demanda seriam inócuas no longo prazo para elevar a produção e o emprego e entrar num círculo vicioso. Frank Knight, na verdade, ele foi basicamente o criador, né, o maior precursor, criador da escola de Chicago, da escola monetarista. Anna Schwartz também, outro grande nome da escola monetarista. Além disso, políticas fiscais seriam inócuas, pois os agentes percebem que o aumento de gastos hoje vai implicar aumento de impostos amanhã, né? Isso também tem a ver um pouco com a curva de Laffer. Quem viu meu vídeo de tributação vai entender isso um pouco melhor no curso de microeconomia também. Logo, vai induzir os agentes a poupar mais para pagar os impostos, tornando a receita fiscal inócua para elevar a demanda. Além disso, né, além dos impostos serem uma punição pela produtividade, porque a receita maior é oferida diretamente da taxação dos indivíduos mais produtivos da sociedade, que são os que vão gerar mais valor para o mercado, ele vai ter um desincentivo à produção e à produtividade, tá certo? E conforme os cidadãos são menos produtivos, a receita tributária, obviamente, vai ser menor, né? É o que ficou conhecido como equivalência ricardiana. As expectativas sobre os preços teriam um enorme poder para. Porque isso daqui veio desde David Ricardo, tá? As expectativas sobre os preços teriam um enorme poder para tornar as políticas de demanda inócua. À medida que os agentes incorporariam a inflação, essas expectativas sobre os preços, e o que os levaria a não elevar a produção, tá certo? Isso daqui a escola de expectativas racionais bebe muito dessa fonte, né? Que a eficácia da política monetária, ela tende a ser contrabalanceada pelas expectativas dos agentes. Por isso que a gente tem coisas no Brasil como o Boletim Focus, que já dá uma
já dá um alinhamento de expectativas dos agentes com a política do Copom, tá? E a política do Copom geralmente tende a seguir o boletim Focus, que é o boletim do próprio Banco Central, né? Isso daqui no Brasil. À medida que os agentes incorporariam, beleza. Somente mudanças permanentes na expansão monetária, logo na inflação, permitiriam variações na demanda agregada. Por isso, monetaristas, né? E aquela X-Rule do Friedman. A suposição é que a demanda é constante e a oferta ela é instável. Então, a oferta monetária, né, dentro do mercado monetário, né, a demanda por moeda é estável e a oferta por moeda é instável. Então, tem que ter a estabilização da oferta monetária para gerar o equilíbrio de oferta e demanda do mercado monetário, certo? Então, por isso, ele tinha que ter uma regra de expansão monetária constante, em que x é qualquer número constante de elevação da oferta monetária. Tá? As principais conclusões monetaristas se assemelham aos clássicos, política fiscal inútil e a monetária inflacionista. Monetária inflacionária, sem efeitos reais. Apenas no curto prazo, expansões monetárias crescentes elevariam o produto. A oferta agregada de curto prazo seria positivamente inclinada e a de longo prazo inelástica. Não haveria espaço para intervenção do Estado, apenas do Banco Central, na macroeconomia. Laissez-faire, entre muitas aspas. Tá? Até porque eles acreditam em políticas anticíclicas de elevação de demanda via expansão monetária. Até porque isso estaria quebrando a expectativa dos agentes, historicamente, já que eles não estariam esperando uma expansão monetária inicialmente para o controle da recessão, tá? E aqui já é dentro de um contexto um pouco diferente do Keynes, que já é um contexto de câmbio flutuante. Então, a política monetária, diferente do contexto de câmbio fixo, ela já teria algum efeito ao contrário do câmbio fixo, né? No caso do câmbio flutuante, ela teria algum efeito, e no câmbio fixo ela teria que ser contrabalanceada no mercado de divisas, o que já não ocorre nesse contexto aqui. Alterar todos os preços da economia, assim o Friedman defendia o câmbio flutuante. Regra X e bancos centrais independentes. Friedman possui. Olha o cara brincando de dinheiro de Forrest Speed aí. Friedman propunha que a desinflação requeria uma política monetária contracionista que teria efeito recessivo no curto prazo, mas que seria neutra e reduziria a inflação no longo. A moeda deveria crescer a uma taxa fixa X que reflete o crescimento de longo prazo da população e da produtividade, sem solavancos e sem surpresas. Política fiscal expansionista gera dívida, levando à necessidade de repagamento, que pode levar governos a pedir para os bancos centrais monetizarem as dívidas. Coisa que no Brasil é crime, porque a lei de austeridade fiscal impede que o Banco Central financie a dívida pública, né? Mas os economistas inflacionistas já estão tentando contra isso, tá? Inclusive na minha faculdade tem professor meu indo contra essa lei de austeridade fiscal. E tem sempre aqueles argumentos emocionais de que a lei assassina, que não sei o quê, e que a gente precisa estimular a demanda e blá blá blá, mas sempre baseado em uma análise falha da própria estrutura de capital, uma falta de uma estrutura, de uma teoria do capital, né? Você quebra eles com teoria austríaca e eles não sabem nem responder porque ou eles não entendem o argumento, ou se entendem, eles não têm resposta contra isso, porque na teoria dos inflacionistas, de qualquer escola inflacionista, eles sequer levam isso em consideração. Então, assim, é sempre aqueles mesmos argumentos manjados, emocionais e baseados em modelos que são facilmente derrubados por uma análise mais precisa. Mas enfim, esse repagamento é rolagem de dívida. O que acontece no governo brasileiro é que a dívida pública vai sendo rolada com mais emissão de dívida pública, na qual o dinheiro do empréstimo da dívida pública é usado para pagar a dívida anterior. É basicamente um esquema de pirâmide mesmo, né? Eu já cheguei a falar isso em outras aulas. Não custa relembrar, refrescar a memória, né? Nova economia clássica. Escola de Expectativas Racionais, Robert Lucas, Tom Sargent, Robert Barro, que eu sempre faço aquela piadinha, que eu não vou fazer aqui porque ela é um tanto grotesca, então aí num contexto privado eu faço essa piadinha do Robert Barro, mas você já deve imaginar pelo sobrenome dele, né? Um sobrenome um tanto jocoso. A ideia de aliás, eu não sei se é o Tom Sargent, mas tem um site, um blog na internet, de algum dos grandes nomes da Escola de Expectativa Racional, que eu acho que é o Tom Sargent.
que é sobre quantitative economics, que fala sobre o método de análise quantitativa, que acredito que quem gosta aí de gestão quantitativa de finanças vai gostar um pouco disso, que ele fala um pouco da utilização de poder computacional para processamento de uma grande quantidade de dados. Acredito que seja isso. Eu não cheguei a entrar muito em detalhes, mas quantitative economics, procura aí no Google que vocês vão achar. Tem um material bem legal, tem bastante livro falando sobre isso, artigo. É do, se não me engano, do Tom Sargent, tá? Procurem aí no Google que vocês vão achar, é bem bacana o material, tá? Eu sei disso porque eu tenho alguns amigos aí do meio de economia que já analisaram esse material e tem muita coisa interessante aí, tá bom? Então vamos lá. A ideia é uma evolução. Deixa eu ver, pera aí. A ideia de modelar expectativas racionais foi introduzida por John Milton em 61, que ganhou notoriedade quando foi usada por Robert Lucas, um dos expoentes da escola de expectativas racionais, o novo clássico, junto com Tom Sargent. A ideia é uma evolução da teoria monetarista, em que os agentes usam toda a informação disponível para formular expectativas sobre os preços futuros. Assim, os agentes não seriam tão facilmente enganados pelo governo, elevando o preço ao invés da produção, não sofrendo de ilusão monetária tão facilmente. A oferta agregada é inelástica, ela é positivamente inclinada no curto prazo, né? Então é a mesma coisa que o modelo monetarista. E ela vai ser positivamente inclinada no curto se o governo surpreender os agentes, as expectativas dos agentes. A revolução das expectativas racionais implicou que, mesmo no curto prazo, a oferta agregada poderia ser vertical, ao invés de positivamente inclinada. Vertical, no caso, é inelástica, tá? É perfeitamente inelástica, como a gente viu no curso de microeconomia. Bastando para isso que o governo não surpreendesse os agentes. E aí tem a política do tripé macroeconômico brasileiro, ela é muito baseada nessa teoria novoclássica de escola de expectativas nacionais, de estar tá sempre alinhando a política monetária e a estabilidade monetária de acordo com as expectativas dos agentes. O próprio Boletim Focus é uma das ferramentas utilizadas para isso, em questão de alinhamento de expectativa. Então, nossa política de câmbio flutuante, de superávit fiscal e de austeridade fiscal e controle da oferta monetária, esse tripé macroeconômico, ele é essencial para a gente. Metas de inflação, né? Perdão, a política monetária, né? O regime de metas de inflação para o controle de inflação dentro das metas previstas pelo Banco Central, que tem um alinhamento com as expectativas dos agentes, ela é muito baseada nessa teoria da nova economia clássica, tá? A política brasileira, teoricamente, o tripé macroeconômico foi pensado dessa forma. É claro que os políticos não estão seguindo isso desde o segundo mandato do Lula e toda a gestão Dilma, que foi intensificado, mas já existia algumas medidas que já estavam sendo adotadas anteriormente, que só foram intensificadas durante a nova matriz econômica, que levaram ao fracasso das políticas expansionistas da gestão Dilma. Mas é claro que a teoria da nova economia clássica, ela é aplicada apenas dentro da estrutura do tripé macroeconômico. Isso não significa que os políticos seguiram isso, né? A gente desconhece superávit primário há muito tempo, certo? Umas décadas aí, né? Imagina falar de superávit nominal, né? A gente tá falando de superávit primário, de conta primária, assim, nem considerar os juros da dívida. A dívida, o governo só rola, só paga cartão de crédito com cartão de crédito, só fica em pirâmide financeira, né? Então, assim, esquece superávit primário, né? Austeridade fiscal. Metas de inflação, né? Na gestão Dilma também foi um negócio que foi impressionante. O teto e a base para ela mudou várias vezes, né? Porque ela não conseguia manter o teto e a base propostos pelo Banco Central, então ela teve que, né, entrar no wishful thinking dela, né? E mudar o teto e a base do regime de metas de inflação. Assim,
Teoricamente, né? Não na prática. Na prática, a teoria é outra, né? Assim que funciona a política brasileira, né? Primeira lição da política é ignorar a primeira lição da economia, que é a escassez. Então, teoricamente, é moldado para seguir, mas não é exatamente isso. Né? Os novos keynesianos, olha o nosso amiguinho aí, o Mankiw, que fez o manual de micro que a gente usa, né? Conhecimento da inflação, também curva de Phillips, e a necessidade de reconciliar a micro com a macro, né? A micro neoclássica com a macro keynesiana, que seria a micro fundamentação, síntese neoclássica, isso daí já é macro avançado. Sua necessidade das políticas de demanda em afetar a produção, pelo menos no curto prazo, levou a tentativas de embasar suas teorias por meio da introdução da rigidez de preços nos modelos microeconômicos e na demanda agregada. E também você tem que levar, opa, em consideração uma coisa, tá? A gente viu que os neoclássicos, eles falam muito que os agentes, eles preferem aumentar os preços do que aumentar a produção, como se fosse uma decisão baseada meramente na vontade dos agentes e em suas expectativas. Mas na realidade, cara, a grande questão é se os agentes conseguem consistentemente aumentar essa produção. É isso que os austríacos vão bater. Será mesmo? Vamos analisar como que é a estrutura da produção? Vamos entender como isso daí funciona? Porque aparentemente ninguém quer entender isso. Nem a teoria da firma do Coase, né? Mas enfim, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Né? E introdução da rigidez dos preços nos modelos micro e na oferta agregada. Mais tarde, incorporando os conceitos e expectativas racionais de equilíbrio geral, modelos DSGE, dependem das hipóteses de rigidez de preços para que se gerem os efeitos reais das políticas no curto prazo. A rigidez se deve a contratos, custos de meio nu, salários de eficiência e ilusão monetária. É isso daí, em curso de macro a gente vê com mais detalhes, tá? Não é algo que eu sequer sei nesse exato momento. Vou ser bem humilde com vocês, tá? Essa questão de salários e eficiência eu não estudei, não tive macro 2. A minha faculdade só vai ter. Teve duas de micro, vai ter duas de macro. Era pra ter quatro, no mínimo, tá certo? Eu estudo muito por conta própria, por isso que eu comprei um monte de livro, tá? A minha formação eu faço por livro, eu não faço por universidade, tá bom? Mas então assim, eu vou ser bem humilde com vocês, não faço ideia, eu não faço ideia do que é salário, eficiência e custo de menu no momento que eu gravei esse vídeo. Pode ser que eu esteja vendo esse vídeo 2 meses depois falando, caralho, como eu era burro. E eu já fiz isso vendo o vídeo de Doom Eternal, que eu fiz algumas confusões que depois eu não tenho mais hoje, certo? Então eu vou ser bem humilde com vocês, no momento que eu gravei esse vídeo eu não faço ideia do que é custo de menu e salário eficiência, tá? Não estudei o modelo novo keynesiano, tá bom? Tem um amigo que é novo keynesiano, tem um livro do Blanchard, mas eu não estudei isso ainda, eu não sei o que é isso, tá bom? Não vou querer fingir que eu sei aqui, tá legal? Ser bem humilde. Como resultado, a curva de oferta agregada seria positivamente inclinada no curto prazo, ainda que inelástica no longo, então eles já assumiram a derrota de que a oferta não é ilimitada, né? Mas por quê? Porque eles acreditam mais nessa mais uma questão de pessimismo, os agentes não querem ser enganados pela expansão monetária, mas é algo muito mais fundamental, que é, será que dá para a gente manter essa expansão da produção? Essa é a pergunta, tá? É o que a gente vai ver nesse curso. Edward Prescott, Real Business Cycle. Partindo de modelos neoclássicos de equilíbrio geral dinâmico, formularam hipóteses específicas para explicar as flutuações econômicas de médio prazo. As flutuações seriam resultados de mudanças tecnológicas, evolução tecnológica e choques negativos de oferta. Isso daí conversa um pouco com a questão do Schumpeter, né? Que é a questão da inovação como uma disrupção do equilíbrio, que eu tenho uma visão completamente oposta, que a minha visão é a do Kirchner. Tá, vou ser bem honesto, é exatamente a visão do Kirchner, porque ninguém, nenhum autor que eu li conseguiu explicar com tanta perfeição a questão da inovação do processo de mercado do que o Israel Kirchner. Porque ele já parte de pressupostos mais realistas que analisam essa questão da tendência, a coordenação, e ele começa a analisar o que está por trás dessa tendência. Né? E não é uma coordenação propriamente dita, que é algo que a gente não verifica na realidade dinâmica dos mercados, né? Então ele já parte dessas hipóteses da realidade limitada, da realidade que não está em equilíbrio, mas está tendendo à coordenação, certo?
Ele começa a estudar por que que ela tende à coordenação. Vamos dissecar um pouco isso, né? Por quê? Né? Então, assim, a ideia do Schumpeter é que a inovação ela tira a economia de um estado de equilíbrio para levar a um desequilíbrio que vai chegar a um novo equilíbrio, através de criação de produtos novos, mercados novos, coisa e tal. Mas na verdade ela não é uma destruição criativa, mas ela é justamente a coordenação dos planos. Tá certo? É a produção criativa. Tá certo? Você produz, tendo essa perspicácia de perceber disparidades entre o que é demandado pela sociedade e as formas de fazer essa demanda ser suprida ou a ausência de suprir essa demanda, né? Ou adequadamente, ou a ausência de suprir essa demanda at all, né? Então, a atividade empresarial, ela tende a coordenar os planos da gente e a transmitir informação, certo? Mais do que essa ideia de destruir aqui a ordem existente de uma economia que já está em equilíbrio. Porque o equilíbrio efetivamente não existe, tá bom? Mas enfim, essa questão da evolução tecnológica e choques negativos de oferta, que seria a restrição da oferta, ou seja, a evolução tecnológica ela iria aumentar a oferta e deslocar a oferta positivamente, ou seja, para a direita. E no caso do choque negativo de oferta, ia deslocar para a esquerda, né? Então as flutuações seriam o resultado de mudanças na curva de oferta, um deslocamento na curva de oferta. O lado monetário da economia seria irrelevante, até porque nos pressupostos ortodoxos, né, a moeda ela só vai causar distorções de preço e não distorções na economia real, ao contrário do que a escola austríaca verifica, que é exatamente que as variações na oferta são justamente causadas em setores diferentes, afetadas de maneiras diferentes, justamente pela não neutralidade da moeda. E essa não neutralidade da moeda vai levar a distorções diferentes em setores diferentes. A tendência maior é, quanto maior for a emissão de moeda, a alocação para processos de longo prazo tende a ser mais favorecida. Por quê? Porque projetos que necessitam de taxas de juros mais baixas, que só são possibilitadas com oferta de fundos para empréstimos maior, ou seja, que necessita de mais moeda, são processos de maior prazo, porque você leva mais tempo de pagamento. Então você precisa de juros de longo prazo menor, tá? Então, para isso, você precisa de, obviamente, de uma oferta de fundos para empréstimo maior, porque quanto maior a oferta, menor o preço, né? Sendo os juros, o preço intertemporal do dinheiro e dos recursos não monetários, você tem a diminuição da preferência temporal, aumentando a oferta de fundos para empréstimo, que vai diminuir a taxa de juros do mercado, tá? Mas enfim, no caso do Real Business Cycle, visão ortodoxa, o lado monetário seria irrelevante. E para eles as mudanças tecnológicas seriam tanto positivas quanto negativas, seriam o que causaria as variações das flutuações cíclicas no médio prazo. Na visão da escola austríaca, a gente explica essas mudanças tecnológicas como expansões de capital em que o acúmulo de capital existente não comporta essa expansão. É a mesma coisa que você tentar. Eu sempre uso essa analogia, eu acho que não existe analogia melhor para isso. É a mesma coisa que você tentar construir uma casa faltando materiais de construção, faltando tijolos, faltando cimento, certo? Não tendo o suficiente para completar a casa. Você não vai conseguir, não existe os recursos físicos necessários para você finalizar esses projetos. Então você está só consumindo capital, tá certo? Você está consumindo os fatores de produção, está consumindo trabalho, tá certo? Que não vai gerar os bens que efetivamente conseguem ser terminados. Então quando você tem esses choques negativos da oferta em alguns desses setores é justamente causado pela insuficiência de recursos não monetários, tá? Então, o que ortodoxo analisa efeito, o austríaco analisa causa, tá? Então, quando o ortodoxo tá falando, ah, isso aqui tá acontecendo, mas aí o austríaco falou, tá acontecendo por causa disso que eu expliquei lá atrás, né? Então, você vai ver isso, tanto com o inflacionista heterodoxo quanto com o ortodoxo, o austríaco vai falar,
Isso causa isso. Aí o ortodoxo fala, ah, o austríaco vai falar, A causa B. Aí o ortodoxo vai falar, ah, B causa B. Você vai ver, você pega um artigo, por exemplo, ah, o Fávaro fala, ah, a escola austríaca não explica direito os ciclos econômicos, e aí você vai ver a explicação dele, ou lá no Economia Mainstream do Face Boomer, é o quê? Ah, o cara tá explicando os efeitos e a causa para ele, o efeito. Entende? Então assim. Você realmente está falando que a depressão foi causada pela corrida bancária, sendo que a corrida bancária é um sintoma da própria reserva fracionária e das políticas expansionistas que foram adotadas e da perda do valor da moeda que levou a essas corridas bancárias? Então você tá falando para mim que o efeito é a causa do efeito. Uma das características da depressão é a causa dela. É uma das causas? Não, peraí. Não tô entendendo, cara. Entende? Então o cara analisa efeito como causa. Sabe? É uma análise sempre míope. Por quê? Porque eles têm essa maldita obsessão de que a economia é uma ciência natural, velho. Que a economia é uma ciência que não você tem que partir da observação e aí. E aí, qual que é a explicação? Ah, explica efeito como causa. Né? Então assim, é foda, é foda, é foda. Né? A economia não sairia do pleno emprego, né? Afetar a taxa de retorno de capital, a política fiscal teria efeitos reais, mas não sairia do pleno emprego. Relacionados à variação nos juros. Nossa, aí vem o maior tumor da teoria econômica, né? Os pós-keynesianos. Escola que crê que os antigos e novos keynesianos interpretaram erroneamente os ensinamentos da teoria geral do Keynes. É os caras que insistem no erro, né? Buscam recuperar, portanto, a interpretação que consideram original com ênfase na incerteza não probabilística. Isso daí até tá certo, mas eu cheguei a ver, inclusive na aula do próprio Von Boom, que essa incerteza não probabilística ela é só acerca das quantidades demandadas no futuro. Não é acerca de todo o cenário econômico, porque a incerteza não probabilística ela afeta toda a realidade econômica. Né? Então eles têm ainda uma visão cabresto, né? Cabresto do burro, sempre olhando para um. Né, por uma coisa específica. O keynesiano adora isso, né? Em vez de observar que a preferência por liquidez ela é fenômeno de uma preferência por consumo futuro ou presente, porque consumo futuro você necessariamente não precisa de liquidez para guardar para ter consumo futuro, ainda mais com expectativas de aumento de preços, você vai querer justamente aplicar em títulos de menor liquidez para proteger o poder de compra da moeda, enquanto títulos de maior liquidez são exatamente. Títulos que te permitem um consumo presente mais rápido, porque você consegue retirar o dinheiro mais rápido desses títulos. Então você está restringindo o fenômeno da preferência temporal a um aspecto específico dele. Entende? Então você consegue entender que é meio a ideia do cabresto, né? Você olha uma parte e você acha que você está olhando toda. É a mesma coisa com a informação assimétrica, né? Caralho, alguns agentes são mais informados que os outros. Nossa. Pois é, amigo, a informação ela é dispersa, né? As pessoas têm níveis diferentes de conhecimento, né? E vão aprendendo, né, nesse processo de mercado, né? O mercado real não tá em equilíbrio, né? Então você tá olhando, sempre olhando uma partezinha, o cabresto do burro, né? A teoria dos ortodoxos e dos inflacionistas é sempre o cabresto do burrinho. Sempre tô olhando uma direção. Nunca consegue chegar da big picture, né? Nunca é boa a economia, nunca consegue olhar né, os efeitos diretos e indiretos. Sempre é um aspecto específico da coisa, né? Que é ser, não, vamos relacionar duas variáveis aqui, não vamos entender as causas das coisas, vamos só focar numa parte específica, né? O cabrestinho do burrinho, né? Então, essa ideia, né? Acerca das quantidades demandadas, porque assim, sempre essa ideia é keynesiana, que a moeda é uma junta quebrada, tá? Foda-se a moeda. A gente tem que ajustar só as quantidades, entendeu? Incerteza não probabilística por quê? Porque o mercado ele é caracterizado por ação humana baseado em comportamento propositado, que não é plenamente aleatório, em um conjunto indefinido de possibilidades? Não! Por quê? Porque o preço não serve para nada. Então a gente não sabe qual que vai ser a demanda futura. Então a gente, em vez da gente não saber os resultados do mercado como um todo, porque eles são formados por uma fenomenologia complexa, a gente está focando o quê? Sempre nas quantidades, porque o Keynes já falava isso. Ah, o preço não ajusta nada, a gente tem que ajustar as quantidades. Então, é sempre o cabrestinho do burro, né? Então, assim, é insistir no erro. Começou a acertar, mas aí
Voltou pro erro. Voltou pra mesma cagada. Cagada em essência é a mesma. É a mesma. Impressionante. Impressionante. Você é foda, Minsky. Parabéns. Eu sei toda a sua escola. Parabéns. Parabéns pelo desempenho. Igual o Ronald Golias lá. Aliás, Ronald Golias faria aniversário no dia que eu tô gravando esse vídeo. Hip Ronald Golias. Mas parabéns pelo desempenho. Vou te dar a tua beca e teu chapéuzinho de formatura e o canudinho. Parabéns. Isso é ciência econômica. Tá entendendo? Porque eu fico puto, velho. Ó, com a demanda efetiva, vamos lá. Quantidades demandadas do futuro. Ou seja, não é incerteza, não probabilística com a economia como um todo, que é caracterizada por uma fenomenologia complexa. Das quantidades demandadas, sempre tem um aspecto específico, né? Com a demanda efetiva e as expectativas a respeito do seu respeito tendo papel fundamental na determinação da atividade, né? Na questão da produção. Não acreditam que o sistema de preços seja capaz de coordenar os mercados, como o bom keynesiano, né? Em função da referida incerteza acerca do futuro, pois desconhecem o processo de mercado, obviamente, né? Porque os preços, eles justamente transmitem conhecimento e levam a ação coordenadora dos empreendedores, que transmitem o conhecimento, né, devido a essa imperfeição e dispersão do conhecimento, né? E, enfim, nenhum nexo causal especificamente. Que faz com que o sistema de preços seja incapaz de coordenar os mercados, porque ele transmite, tanto pela descentralização, né, que faz com que agentes que estejam mais familiarizados com aspectos de eventos específicos do que com classe de eventos, que é o conhecimento disperso do Hayek, né, eles tendem a ter um conhecimento mais específico de particularidade do mercado específico, e aí ele é capaz de coordenar através da perspicácia de denotar essas disparidades entre preços, que ele é capaz de obter ganhos com isso, tá certo? A gente vai entender isso em muito mais detalhes, tá, gente? Isso daqui eu tô meio que resumindo a ideia geral, tá? Então, assim, o sistema de preços ele é capaz de coordenar exatamente porque ele é capaz de transmitir essas informações dispersas através da tomada de decisão descentralizada, tá? Então ele é capaz de coordenar os mercados exatamente por conta da transmissão de conhecimento, tá certo? A incerteza acerca do futuro para eles é só em relação à demanda futura, né? Mas a incerteza dentro do mercado, ela é dentro de um contexto muito mais amplo, tá certo? E é justamente que limita a própria capacidade de coordenação da intervenção, porque pelo fato do conhecimento ser disperso e muito mais relacionado a evento específico do que classe de eventos, não tem como um ser humano único reunir toda a informação necessária para gerar a coordenação proposta pelos modelos. Até porque os modelos já pressupõem que a informação não é um problema. Até no caso de informações assimétricas, pelo menos o interventor que vai gerar coordenação de mercado, ele já tem que saber qual que é o equilíbrio de mercado para poder coordenar os planos dos agentes, sendo que esse equilíbrio é dinâmico. Então, assim, não tem como determinar ele especificamente, né? Porque incerteza é em relação a tudo, não é em relação só à quantidade demandada do mercado, tá certo? É uma incerteza geral. Uma incerteza baseada numa mudança constante de desejos, necessidades, tecnologia, tá certo? Esse processo ele vai se tornando cada vez mais dinâmico. A própria modernidade, o conceito de modernidade líquida do Bauman é derivado disso, porque a mudança ela está cada vez mais dinâmica, está cada vez mais rápida, certo? E o processo tecnológico ele intensifica isso. Ele intensifica a quantidade de informações que são absorvidas pelas pessoas, na sociedade. E isso intensifica esse processo de aprendizado e erro dos agentes do mercado, o que leva a um aumento dessa dinamicidade, entende? Teoria seguiu com as contribuições de Hyman Minsky, John Robinson, Nicholas Calder, Paul Davidson, ainda que essas contribuições se afastem um pouco da ideia original de Keynes. Advogam, entre outros, câmbio fixo, como bom keynesiano, RUTS, controle de capitais internacionais, ou seja, mobilidade de capital vai ser
controlada vai ser reduzida, intervenções nos mercados de crédito sendo mais intervencionistas que os demais keynesianos. Tá bom? Então vamos lá. Que tá as referências? Nicholson, referência totalmente minha, foi eu que atribuí isso daí. O livro de HP é do Rothbard. O Modern Macroeconomics, que também é um livro geral sobre HP dentro de macroeconomia, principalmente mais moderna. E é isso, guys. Espero que vocês tenham gostado. Nossa, eu gravei isso com um pouco de sono, mas a gente precisa de conteúdo, né, cara? Eu tô enrolando vocês, né? Então eu peço desculpas por isso. A gente se vê no próximo vídeo. E foi. Links úteis. Outra coisa, eu tenho que colocar isso na descrição do vídeo, tá? Me cobrem caso isso não esteja lá. A apresentação de slides da aula vai estar no primeiro link na descrição, acredito eu. Se não, o primeiro entre os primeiros vai estar link apresentação da aula, tá? E, claro, né, em toda a apresentação da aula vai ter links úteis, né, para minhas redes sociais. Medium, eu escrevo artigos e textos. YouTube é onde vocês estão vendo esse vídeo, provavelmente. Se não, no Propriedade Privada TV. E o meu Twitter aí, onde eu posto de vez em quando eu falo algumas coisas que eu tô fazendo, até algumas brincadeirinhas, mas assim. Mas em geral, o que eu tô produzindo ou arrumando treta com alguém, coisa que eu não tô buscando fazer muito, tá? Então, vamos ficando por aqui. Não mostrei minha cara nesse vídeo porque eu sou extremamente exausto. Mas vai ter uns videozinhos de aula comigo mostrando a cara, tá? Sem mais delongas, foi.